Eu sei, Ruth e você são amigos, ela me contou tudo, Ruth, pobrezinha, agora está doente. O que ela tem? Cálculos biliares, os médicos vão operá-la, está 2 semanas no hospital, mas pelo visto não é nada fácil entrar debaixo da faca. No hospital? Quem está em casa, então? Uma irmã mais velha. De fora. Veio passar alguns dias conosco. Mas você pode acreditar. Ruth não é sua inimiga. E o que passou, passou. Ela... A polícia acaba de encontrar uma mulher assassinada. A vítima foi esfaqueada em seu quarto, hoje pela manhã. Lia de Souza residia na rua Tiradentes. Era conhecida como a prostituta do 76. A polícia ainda não tem suspeitos. Segundo a dona da casa, Lia não tinha...